sabem bem fazer tranças nos cabelos das nossas meninas, mas inventam histórias cheias de aventuras como ninguém. Eles não amamentam, mas podem ser o nosso descanso depois de uma mamada. Eles não gestam, mas acompanham, conversam e ficam feito bobos com a mão na nossa barriga esperando o bebê mexer. Hoje, nós vamos apresentar aqui pais incríveis. Pais que deram o primeiro banho, pais de 600 filhos, pais do coração. Hoje é dia de falar dos nossos heróis. Fique aqui, que hoje o Papo Mãe é dedicado aos pais. Mamães, nós vamos começar o nosso programa hoje falando de pais que acompanharam toda a gestação e aquele momento bem especial que é o trabalho de parto. Muito tem se falado da importância e dos benefícios do parto normal e muitas vezes a gente sabe que são os papais que acabam torcendo o nariz. Mas eu trouxe aqui um time bem bonito para incentivar e para contar para a gente como é que foi essa experiência de acompanhar as esposas no parto normal. Nós temos aqui o Bringel, o Dorinaldo Júnior e o Cisne. Isso. Falei corretinho? Pode começar contando para a gente como é que foi essa experiência da gestação até o nascimento. Para mim foi uma experiência incrível. Incrível, eu acredito que nenhum pai pode passar por essa vida sem essa experiência de ver o filho chegar ao mundo. Eu pude participar desde o planejamento até gestação, consultas de pré-natal. Você acompanhou tudo? Acompanhei tudo, participei de quase todas as consultas, algumas eu estava no trabalho, mas quase todas elas eu pude participar, tive esse privilégio. E todo o trabalho de parto, nosso trabalho de parto, ele teve que ser induzido por algumas condições, mas totalmente acompanhado por profissionais que nos deram toda a segurança que nós precisávamos. E foi, assim, uma experiência maravilhosa. Acho que foram as 48 horas que eu não dormi mais feliz da minha vida. Sério? Foram 48 horas? Contando todo o processo de chegada na maternidade, trabalho de parto, evolução, até que o nosso bebê tivesse nascido e até a alta hospitalar. Não consegui pregar o olho, mas foi uma experiência incrível. Eu pude receber o meu filho, pude pegar, fui a primeira pessoa que recebeu ele no colo. Coloquei no colo da minha esposa para amamentar e, assim, é uma situação indescritível, maravilhosa. Você que pegou ele no colo pela primeira vez? Pela primeira vez. Ai, que bacana. E com você, Júnior, como é que foi? Eu também tive essa oportunidade de ser o primeiro a pegar no meu filho. E durante o período da gestação, a gente fez todo o planejamento, né? A gente já estava se programando há alguns anos de sermos pais, e foi um momento muito realizador. Eu também... Quando a sua esposa falou, olha, eu pretendo ter o parto, chamado, é parto vaginal, né, o termo correto, qual foi a sua reação? Você apoiou de cara, ficou assim, achando estranho, ah, minha esposa vai sofrer, o que, que você pensou? É, na minha experiência, se ela tivesse dito o contrário, é que eu teria estranhado, né, porque eu também já tinha esse interesse de que o parto fosse normal, natural. Eu sou filho de um parto cesariano e eu sempre fiquei pensando nisso, né? Estudando essa condição do parto cesáreo, do parto humanizado, do parto vaginal e encontrando, assim, subsídios para pensar que o parto natural seria mais orgânico, mais saudável para o bebê. E gostei muito de saber que ia ser normal o nosso filho. Foi durante o processo do trabalho de parto. Você teve medo em algum momento? Durante o trabalho de parto, ele começou às 6 horas da manhã na nossa casa, né? E das 6 horas da manhã até as 18 horas da noite, eu pude acompanhar todos os segundos ao lado dela, segurando na mão dela e podendo trazer um pouco de apoio, que era a minha posição ali de dar isso, né? Você teve medo? Tive, bastante medo. Teve, é bom a gente falar isso também, porque, né, acontece, você teve medo. Tive medo porque aconteciam movimentações que o corpo dela era quem comandava, eu não tinha poder nenhum sobre aquilo, né? O que eu podia fazer era estar ali presente para ela e dando frases de apoio. E o que eu achei interessante é que surgiram frases de apoio que eu nunca tinha planejado em falar, né? Eu virava para ela e dizia, olha, o teu corpo vai encontrar a melhor posição, se entrega a isso. Né, e dizia coisas em sintonia com o momento do parto, que eu acredito que auxiliaram muito o parto a acontecer tão bem como foi. Que coisa boa. E eu tenho certeza que para ela também fez toda a diferença. Quero saber mais, sua vez agora. Conta como é que foi a tua experiência.
Bom, os dois últimos filhos, eles foram trabalhado um processo de parto humanizado. Uhum. Então, a Luíse, que tem 4 anos, e o Benício, que tem 4 meses. Uhum. E a gente, claro, tinha uma influência muito forte por conta da minha sogra, que foi uma das implantadoras do Centro de Parto Normal aqui no estado do Piauí. Sim. Então, ela teve muita força de incentivar na família esse tipo de processo, né, de amadurecimento, para que realmente a gente pudesse oferecer essa experiência para a família e para os nossos filhos da forma mais natural possível e mais acolhedora possível. Então, a minha esposa, ela sempre foi muito guerreira, muito forte. Então, são 3 filhos de partos normais. E a gente está muito feliz com o resultado da recuperação, com o envolvimento, porque é um momento único que marca realmente na nossa memória. O Benício, ele teve um pouco mais de dificuldade, ele é um pouco maior. O garoto cresceu muito na barriga da mãe e a gente teve que realmente induzir, mas a Luíse, ela passou por um processo bem mais natural, bem mais transparente e foi muito emocionante para mim cortar o cordão umbilical, que é uma experiência única. Você vê ali o seu filho conectado à sua esposa e você ter esse poder na mão, né? Quando você falou em cortar o cordão umbilical, vocês concordaram aqui, né? Em uníssono, vocês também tiveram essa experiência? Sim, sim. Foi? Também tem essa sensação? Pude fazer uma oração na hora de cortar o cordão umbilical, desejando votos de saúde, prosperidade, bênçãos. Aí é um momento muito marca na nossa memória essa experiência. Esse processo do pré-natal, que muitos pais às vezes acabam achando que ele é muito só da mãe, né? Eu queria que vocês contassem pra gente, fez diferença? Vocês participaram, vocês foram aqueles espaços nascer, sempre gosta de fazer muito aquelas oficinas, né, de mamães. Uhum. Inclusive a gente vai até avisar aqui quando tiver. E a gente sempre tem vontade, né, lá no espaço nascer, de levar os papais também para participarem, para que eles possam entender mais, porque também é tudo novo, da mesma forma. E vocês participaram desses momentos pré-natal? Também? Sim. Foi importante também? Muito, muito, muito importante. Inclusive, o próprio Ministério da Saúde, ele preconiza algo que é muito pouco conhecido, que é o pré-natal do parceiro. Então, se você observar na caderneta da gestante do SUS, existem os espaços para que o parceiro também seja acompanhado, dado o quanto é importante que ele tenha um acompanhamento de saúde, que ele seja assistido por um profissional de qualidade e para que algumas comorbidades, algumas prováveis doenças que possam influenciar na gestação não atrapalhem e esse processo seja o mais natural e o mais fisiológico possível. Uma das coisas que eu também vi assim, muito positivas no momento do pré-natal foi porque nós tivemos encontros coletivos onde eu pude ver outros pais relatando os partos que tiveram. Inclusive, eu assisti uma das vezes o Sidney relatando o parto que teve. Que legal. Né? Ah, que legal! E meses depois eu tive a oportunidade de acompanhar a minha esposa. Então, essa referência de ter um outro pai falando de como foi acompanhar a sua esposa no momento de parto foi muito forte para mim. Me deu uma experiência muito positiva. Que bom, esses grupos são muito bacanas, né? Uhum. Inclusive, quero mandar um beijo grande para Bruna Sepúlveda, da Materluz, né? Uhum. Que reuniu e nos ajudou a encontrar vocês aqui. Eles fazem esse trabalho muito bem feito. A gente vai agora para a matéria. Daqui a pouco, no próximo bloco, eu quero voltar para saber do pós-parto, do resguardo, do puerpério, como é que foi esse processo. A gente volta daqui a pouco, porque agora eu queria te perguntar, você sabia que existe fome psicológica? Assim, eu nunca tinha ouvido falar, mas vamos agora conferir o que é isso, direto da clínica da doutora Maria Silva, maravilhosa. Olha só. Chama o doutor. Um carinho da Crescer Vacinas, proteção para todas as idades. E Clínica Maria Silva, estética e emagrecimento. Fome psicológica, você sabia que isso existe? Doutora Maria Silva, que entende tudo de emagrecimento e de perder gordurinhas localizadas, está aqui para nos dizer que é possível a pessoa não estar com fome e pensar que está com fome. É isso, doutora? Como isso assim? É o que acontece muito quando o paciente chega aqui para buscar o afim-se. É aquela fome, aquela quer comer por compulsão. Então, isso é muito mais sério do que o que a gente imagina.
E no AFINSE, o que a gente faz é a reprogramação de hábitos, justamente para o paciente deixar de ter essa fome psicológica e entender quando realmente é uma fome fisiológica. Então tem essa diferença. Às vezes a pessoa, ela acaba de comer aquele prato, pode ser até que ela esteja satisfeita, mas aí por impulso ela acaba comendo mais, é por aí, doutora? É justamente isso. Assim, geralmente, indicamos que o paciente se alimente de 3 em 3 horas, porque é o tempo que o nosso corpo realmente vai precisar de novos nutrientes se fizer a alimentação correta. Então, essa fome psicológica acontece geralmente quando o paciente passa muito tempo sem se alimentar. Por exemplo, não toma café, não lanche, vai direto para o almoço. O paciente está com tanta fome, além de ter diminuído massa magra e aumentado o nível de massa gorda do corpo, está com tanta fome que ele come sem muitas vezes nem saber o que está comendo, nem saborear o que está comendo, porque ele quer comer, porque está com muita fome. E essa fome psicológica é justamente quando você sente fome logo após ter se alimentado. E sem necessidade fisiológica do corpo, e sim só mesmo psicológico, ou seja, por ansiedade, seja mesmo pela correria do dia a dia, seja pela mastigação, que muitas vezes não é feita da forma correta, e aí esse paciente fica ansioso e termina aqui comendo sem estar com fome. Então existe, minha gente, a fome psicológica pode atrapalhar demais no processo de emagrecimento, e está aqui a doutora Maria Silva e toda a equipe dela para tratar isso, tirar essa fome que não existe da gente. Chama o doutor, um carinho da Crescer Vacinas, proteção para todas as idades. E Clínica Maria Silva, estética e emagrecimento. Obrigada, doutora Maria Silva, maravilhosa. Daqui a pouco a gente volta, porque eu quero saber desses papais, além do período que a mulher fica ali, naquele vai, não vai, nasce, não nasce, até nascer, o pós-parto, depois que o bebê já está em casa, como lidar? Eu volto já.